Eita lelê, dia de faxina. Seria tudo mais rápido e tranquilo se a trelozinha não fizesse as pessoas da casa parar para procurar suas benditas bolinhas. Oxente, tenho a impressão que ela faz de propósito. Não bastasse perder debaixo do sofá, cama e poltronas, agora é fogão e geladeira, dificultando o resgate. Arre égua! Mas uma mão lava a outra, enquanto essa vaquinha em forma de cachorra explora e tira a paciência. Com essas procuras constantes, a vovó se aproveita e usa também a trelozinha a fazendo de seu puff. Eita lasqueira! Mas quem manda sentar tão próximo assim, não é mesmo?